Bem, gente, me encontro aqui na V&B Comunicação, em ótima companhia com o Paulinho, que a gente aprende muito sempre com ele. Paulinho é seu filho, você é o Paulão, né? E o Paulinho também é aqui, o Paulinho Navarro aqui hoje, prestigiando também o Gustavo, que estão atrás aqui, estão juntos, né, na Conexão Empresarial, que começa mais uma série a partir de hoje com o nosso Olavo Machado, presidente da FIEG. Ô Paulo, são quantos anos da Conexão? São 5 anos. 5 anos. Né? Tem parceiros, né? Você tem... alguns parceiros. Parceiros nacionais, inclusive. Que são? Anglo-América, Banco Mercantil do Brasil, Banco BS, tá. Clube de Permuta e PAD. E o LEAD aí é que deu essa receita de sucesso, um case de sucesso. Exatamente. Brasil e aqui, é exatamente. Isso? O LEAD, que é uma organização presidida pelo João Dória, que é nosso parceiro, ele iniciou com o Fórum de Comandatuba e, pouco tempo depois, nós criamos aqui o Conexão Empresarial de Araxá, que foram 2 anos e hoje, de Araxá não, Tiradentes, hoje é feito em Araxá. E, a partir daí, também criamos o Conexão Empresarial em Belo Horizonte, aqui na nossa sede, onde todo mês vem uma personalidade para uma palestra. Começamos o ano de 2016 com o presidente da FIEG, Olavo Machado. Já para o mês de março, temos um palestrante que será o Dom Valmor, que vai falar sobre a Catedral de Belo Horizonte, que é uma obra monumental de 50 mil metros de área, que ele disse que vai inaugurar daqui a 5 anos. Tá. Para o mês de abril, vamos ter a Silvia Coutinho, que vem a ser a presidente do Banco BS. E aí, vamos prosseguir. São todas oportunidades de você interagir cada dia mais, proporcionando um encontro de governos com empresários e buscando também aí alternativas, horizontes, exatamente, sobretudo nesse momento. É por aí a ideia, né? A ideia é o network das pessoas que vêm aqui. Entendeu? Todos que vêm aqui são para, inclusive, proporcionar negócios. Esse é o objetivo. Parabéns. Né? Um case de sucesso. Volta às aulas, né? Dos empresários literalmente tomando o pé da prática, do exercício ou do sacrifício. Como é que você vê essa volta às aulas aí do empresariado passando aqui pela Conexão Empresarial? Já estamos vivendo um momento bastante turbulento na economia brasileira, na própria economia mundial. E eu entendo que o que está acontecendo no Brasil, houve uma freada muito brusca na economia, muito além do que nós esperávamos. E os empresários estão justamente agora tentando descobrir quais vão ser os novos caminhos, seja do ponto de vista econômico, político, para poder realmente ter uma partida no desenvolvimento social. Eu vi uma palestra sua aqui ano passado e você fez uma elucubração de várias etapas da economia que foram superadas. Então, o medo aí é relativo, o Brasil tem potencial para superar? Do ponto de vista econômico, no passado. Do ponto de vista econômico, o Brasil superou crises muito maiores do que essa, inflação de 2.800%, coisas dessa natureza. Eu entendo que o problema agora é político. Resolvendo o problema político, tem possibilidade de equacionar a questão da economia com relativa facilidade. Prazer em vê-lo. Grande abraço. Como todos os demais do setor, o setor da construção pesada sofre hoje amarga. Hoje a gente está aqui uma confraternização, volta às aulas, no bom sentido, empresários, o que é? Oportunidade de se ver, através do Conexão Empresarial, se ver novos horizontes, sobretudo porque aqui tem um belo horizonte, aqui no Vale do Sertão. A Conexão é um grande encontro empresarial, hoje especialmente, né, com o nosso grande líder, né, Dr. Olavo, da FIENG. Eu acho que é um momento bom que a gente troca ideia, sente um pouquinho também o termômetro dos outros setores, para a gente começar o ano aí e ver o rumo que a gente vai tomar para o ano, que vai ser um ano difícil. Acho que isso ninguém tem dúvida. Aí um se espelha no outro. Eu acho que a troca de informações, até de opiniões, é importante e esse evento é uma excelente oportunidade para isso. Prazer em vê-lo. Obrigado, prazer é nosso.
Cara Olavo, hoje aqui, a figura central aqui no Conexão Empresarial do nosso família Oliveira. Está aqui o Paulo, o Paulinho e o nosso Gustavo aqui. Bem, e o outro Paulinho também aqui, hoje sem gravata, você quebrando aqui as histórias, tradição. as tradições aqui. Mas, Olavo, hoje tem tema hoje ou o que você vai trazer aqui, vai agregar esse almoço aqui hoje? É pimentar o almoço? Você vai temperar esse almoço? O que você traz hoje para esse cardápio? Bom, é claro que o tema de federação de indústria é sempre economia, como é que nós estamos, para onde nós estamos indo. E eu pretendo colocar uma proposta ou uma reflexão sobre será que os problemas que nós estamos tendo não são reflexo da nossa Constituição? Será que não está na hora da gente rever e a gente preparar? Porque a grande realidade é o seguinte, qualquer mudança que você faça, qualquer reforma que você faça, vai significar aumento de impostos num país que os empresários não aguentam mais, né? Quer dizer, a população não aguenta mais. Então, eu estou trazendo para reflexão justamente alguma coisa sobre Constituição e se não seria esse o grande tema para a gente poder discutir. Bem, e dentro desse caldeirão mágico aí, tem alguma porção aí para os empresários que estão amargando esse momento político e econômico? Bom, não tenha dúvida, eu acho que a Constituição... Não precisa ser bruxaria, não, pode ser uma porção mágica, assim, não pode ser temperado. Mas isso nós na FIENG não aprendemos ainda. Né? Aliás, o nosso setor de alimentação, que é o setor que mexe bem com os caldeirões, está indo muito bem. Né? Felizmente, pelo menos esse setor está diferenciado. A Fiesp está mais agressiva no quesito aí, impeachment, a pauta é mais agressiva. Minas, como sempre, dentro do tempero, aí, dentro desse café com leite, que é pondera? Não, com todo respeito ao Paulo Scaff, que é um grande amigo que eu tenho, né, nós procuramos ser mais objetivos. Nós queremos resultado. Né? Então, eu não acredito muito na linha do caminho que os paulistas estão tomando, não. Acho que nós somos mais do diálogo, nós somos mais de respeitar as tradições. E a grande realidade é a seguinte, na política os mineiros resolvem melhor. Então, a cena aí com o horizonte, nós somos em Belo Horizonte, um horizonte aí para esse momento. Bom, eu acredito o seguinte, se o empresário começar a duvidar do horizonte positivo, ele deixa de ser empresário. Né? Então, nós não temos como, nós temos que acreditar e temos que fazer por onde para a gente mudar o quadro que está cada vez pior no nosso país. Em vez de chorar, produzir lenço. Justamente. Nizango, né? Já é uma oportunidade. É isso mesmo. Para fechar, temos Minas Trend, obviamente, dentro do momento atual, mas é também uma oportunidade para grandes empresários do setor teste. Você falou da alimentação e a FIENG também abraçando, setor, abençoando. Do setor de confecções, né, de joias, de calçados. E continua, a nossa Minas Trend continua, talvez com alguma modificação no dia de abertura, né, justamente por conta de respeito à economia, né, e às necessidades que nos aflige, mas o evento como um todo vai ser... Como sempre, espero encontrar com você lá, sem gravata. Para fechar, abraço, parabéns e os Oliveiras aqui, né? Sempre brilhando, sempre puxando. Né? Paulo César é uma grande liderança e valoriza as coisas de Minas. Que, aliás, é outra coisa que nós precisamos. Nós, mineiros, precisamos valorizar cada vez mais as nossas coisas. Aqui em Minas, nós temos muita mania, é o seguinte, fulano é muito bom, porém, mas precisamos ficar só no muito bom. Prazer, parabéns pela elegância aí hoje. O nosso diretor jornal da Sempre Editora, o Tempo Pampulha, tem muito orgulho de participar. Graças a Deus, vamos bem, né? O jornal aí de 90 e pouco. Quantos mil exemplares hoje, Jair? Hoje o Tempo. Campeão de audiência. Hoje o Tempo é o líder no seu segmento, no Quality Paper. Ele tem, entre assinaturas digitais e impressas, tem mais de 100 mil. Só impresso está com 46 mil. E o Super ainda se mantém imbatível no país todo, com mais de 240 mil exemplares dia. Bem, eu hoje estou gravando aqui, prestigiando o nosso Paulo Sérgio Oliveira, a VIB, os veículos coligados aqui. E não é à toa que você, o Tempo, eu me incluo, que nós estamos juntinho
O quê? São quantos anos de parceria? Com a VB, nesse projeto Conexão Empresarial, nós já vamos fazer 4 anos de parceria. Esses 4 anos foram muito proveitosos, porque em Minas Gerais é o único fórum em que se discute problemas como esse que foi discutido agora com o Olavo, com a FIENG, em que a economia do país pode ser debatida com pessoas que têm interesse e que sabem falar. Uma oportunidade também da gente criar uma network aqui, né? um relacionamento aqui com empresários potenciais e todo mundo a fim de buscar negócio. Achei muito interessante hoje a colocação do nosso Olavo, quando diz que quem bate na porta dele ou chora ou então porque vendeu a empresa. Eu acho que isso aqui é para quebrar isso e ver horizontes aí. É por aí a história? É por aí. A situação econômica do país, né? Não precisa nem falar dela, mas é preciso coragem. Nós do grupo de comunicação, especialmente uma comunicação impressa que passa por vários testes, estamos conseguindo sobressair. E aqui na VB, pela oportunidade que a VB nos concede, a gente consegue interagir e encontrar aí fontes de inspirações que nos movam e que possibilite a gente acreditar. Prazer em vê-lo, grande abraço. Olha, Conexão Empresarial é uma referência. Aqui nós temos as cabeças pensantes do setor produtivo nacional que vêm aqui fazer suas palestras, mostrar o caminho para o Brasil, retomar o crescimento. Por isso eu acho que é de extrema importância esses debates, essas palestras, e Belo Horizonte só tem a ganhar com Conexão Empresarial. Olha, tem que dar os parabéns tanto para o Paulo César de Oliveira, para o Gustavo, que a gente anda muito pelo Brasil. E é difícil ver uma reunião de tantos empresários importantes, seja do comércio, seja da indústria, em um só lugar. Eles estão de parabéns.